Valeu. Dos gaúchos guasca, pego um touro pelas aspas e durmo no duro chão. Não troco por outra vida meu chão de terra batida sobre o meu velho enxergão. Nossa campanha do Pampa é a mais bela e linda estampa que Deus na terra criou. Amo o presente, o passado, o churrasco meu assado nas brasas do meu fogão, onde eu ajunto a gauchada que contam coisas passadas, onde corre o chimarrão. Reunida a gauchada, entra a noite, a madrugada, contando causos de rir. Desta terra que eu afago, o gaúcho do meu pago não tem hora pra dormir. Jorge Borba Gardetti, 1973. Agradecido.